Cara, Brasília Food Revolution Day, um evento que a gente está se engajando para o dia 19 de maio, hoje, está aqui no Parque da Cidade, estacionamento 10, fazendo um eventaço para a comunidade de Brasília saber o que é comida de verdade, entendeu? Isso aí é a bandeira que o Jamie Oliver levantou lá no Reino Unido, nos Estados Unidos, quando ele começou a fazer o programa dele, Food Revolution. O Food Revolution consiste em simplesmente mudar os hábitos alimentares, principalmente das crianças, para combater a obesidade infantil, né, a partir da reeducação alimentar baseada em comida de verdade. Voltando, essa coisa do comfort food, essa coisa da cozinha de convívio, hoje as pessoas estão tentando buscar um pouco mais se alimentar com familiares, com amigos, coisa que essa vida frenética nossa impossibilita às vezes. Eu acho que esse movimento do Jamie, ele é mais para dar um tapão, assim, olha só galera, a gente pode comer bem, a gente pode juntar uns amigos para comer, coisa que já se faz, mas sem tanta formalidade. Eu sou Luiz Fernandes, sou cozinheiro, trabalho em Brasília há 5 anos e todo o meu trabalho vai em função da cidade. A cidade mesma tem um enormíssimo potencial gastronômico. Hoje eu me dei uma volta por aqui, uma volta pequena, não caminhei nem 10 metros e achei folhas de laranja, flores de limão, que usei na receita. E quando eu saía caminhando de minha casa ao restaurante, pegava infinidade de coisas, abacaxis, jacas, amoras, janipapos, que estão a tua mão, ou seja, estiendes a mão e pegas e trabalhas. Em esse sentido, acho que Brasília é uma cidade muito interessante para o trabalho de um cozinheiro. Produto que vem diretamente da natureza, ele tem muita vitamina, então se você aproveita tudo, você está se alimentando melhor e você está descobrindo novos sabores, novas texturas. Isso eu sempre gostei de fazer por uma questão pessoal. E eu estava tentando levar isso para o meu estabelecimento comercial e aí casa perfeitamente com o que o evento se propõe a divulgar e a tentar fazer, criar uma conscientização nas pessoas a respeito disso. Eu tenho assim, um dogma na minha cozinha, que se o produto pode vir, passa por uma mão para a minha, já vale. Já se passa por 10 mãos, já não lo dispenso. Mas às vezes não tem como e até acepto produtos de 3, 4 mãos. Olha, uma história que eu sempre conto. O outro dia, um evento, um catering, tive que sair correndo a procurar umas amoras. E vou a uma famosa loja e pego as amoras, las compro, as amoras estavam bem, estavam fresquinhas, estavam maduras, estavam em bom estado. Chego à minha cozinha, pongo o pacotinho assim e leio: produto de México.
e fiquei verdadeiramente escandalizado. Como é possível uma zamora, um produto fresco, venha de tão longe, viaje tanto, precise tanto gasto energético, tanta gente trabalhando em função disso, tanto motoristas, gente que carga, barcos, aviões, não sei, México está muito, verdadeiramente muito longe. Por que trazer uma zamora de tão longe, se sei que daqui perto tem pitanga, ou tem acerolas, etc. Food Revolution!